Don't they don't bring me down. Don't they don't bring me down. Don't they don't bring me down. We don't don't bring me down. We don't don't bring me down. We don't don't bring me down. Don't tell me our youth is running out It's only just begun Don't tell me our youth is running out It's only just begun Don't tell me our youth is running out It's only just begun, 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 begun Red Bull. Isso facilita a nossa vida para falar de marketing, porque vocês percebam que eles não falaram do produto, eles não falaram onde vocês compram o Red Bull, eles não, falavam, não falaram quanto custa o um Red Bull, é, eles não falaram nada sobre a venda direta do Red Bull. A Red Bull é um energético quase todo mundo aqui deve ter tomado alguma vez na vida, que nem tem um sabor fantástico. Mas, pasmem, vendem 8 bilhões de latas por ano. Surgiu, sabe aonde? Na Tailândia. E qual foi a ideia de quem fundou e quem fez essa mistura? Eles começaram a patrocinar o Muay Thai, aquelas competições de luta. E aí, um austríaco, especialista em marketing, olhou aquilo e falou: caramba, podemos internacionalizar isso. Só precisamos mudar o nome, porque era um nome difícil de ler, mas os dois búfalos se mantiveram. E vocês conhecem Red Bull. Hoje esse empresário austríaco é o maior bilionário da Áustria. Marketing. Quero trazer esse conceito. Philip Kotler é o papa do marketing moderno hoje, e aí eu fico imaginando, imaginem se Philip Kotler administrasse a minha clínica ou a sua clínica. O que será que eles fariam de diferente? Será que eles fariam de diferente? E você pode estar pensando, não, nós, médicos, não podemos, não devemos fazer marketing porque a gente não gosta de vender. E a primeira coisa que eu quero desmistificar não é sobre venda, é sobre mostrar o seu valor. Embora realmente eu acredite que nós todos somos vendedores. Vendemos serviços, vendemos experiências. E eu fui buscar no grande mentor da humanidade, Jesus Cristo. O que Jesus Cristo falou de marketing? Tem uma passagem que ele fala assim: uma vela acesa no cantinho de uma sala não serve para nada, porque não ilumina nada. Então, o conceito de marketing que eu quero trazer para vocês hoje é um conceito de que você aprendeu a fazer coisas, você transborda o seu conhecimento e, com certeza, você pode transformar a vida das pessoas com o que você sabe. Então, não é justo e nem estratégico que as pessoas não saibam disso. É, qual é o marketing mais poderoso na saúde, tanto na medicina, na psicologia, na odonto? É o marketing boca a boca. O problema do marketing boca a boca é que às vezes você leva 20 anos para desenvolver uma clientela. E é isso que nós vamos conversar hoje. Será que existe um caminho mais curto para isso? A primeira coisa que nós médicos não aprendemos na faculdade é definir claramente quem é o nosso avatar carinhosamente chamado de avatar. Isso é um termo do marketing. Ou o seu persona. Você não pode fazer uma campanha de marketing se você não tiver claramente quem é o seu perfil é, ideal de paciente. Ah, não, André, eu quero atender todos os pacientes. Você pode atender todos, mas quando você for pensar numa estratégia de marketing, você precisa ter muito claramente quem é o seu perfil ideal. Ah, um exemplo. É, você é cirurgião plástico. Você pode fazer todas as cirurgias, mas, de repente, você é especialista. Em face. Então, o seu público provavelmente vai ser uma pessoa com um poder aquisitivo mais alto, com um pouco mais de 50, 60 anos. É um exemplo. Quem é o seu público-alvo? Por quê? Porque se você fizer uma campanha de marketing envolvendo todas as pessoas do mundo que você pode atender, são campanhas que não são sustentáveis. Então, primeira dica: defina claramente quem é o seu avatar, quem é o seu cliente. Nós estamos num evento de direito médico, de bioética. Então temos que lembrar disso. Fiquem atentos ao código de ética. Não é vedado ao médico fazer um marketing contando que ele seja ético. Resumidamente, você pode pôr o seu nome, o seu é, CRM. Você precisa pôr o código de especialidade reconhecido se você disser que é especialista. Você deve colocar o nome e o, diretor, e o número do diretor técnico e você pode pôr endereço também. Agora fiquem muito atentos o que a gente não pode fazer que às vezes a esteticista faz a nutricionista faz mas nós não podemos fazer sensacionalismo venda de antes e depois é, você eu sou o melhor de tal área você pode até ser o melhor mas você não pode se intitular o melhor e nenhum tratamento que não seja comprovado cientificamente então prestem atenção no código de ética porque eu tenho certeza que os conselhos de medicina eles estão abarrotados de processos todos porque o médico ou o dentista não se atentaram a fazer um marketing de uma maneira que siga as regras. Vamos lá. Falei do Philip Kotler e ele é um dos maiores estimuladores disso aqui, ó, o mix do marketing. Todo mundo, quando vai fazer uma estratégia, pensa nisso. Qual é o produto? Qual é o preço? Qual é a praça? Qual é a promoção? Que no sentido de promoção não é liquidação. Promoção é como as pessoas vão ter acesso ao seu serviço. Eu brinco e falo que a gente não tem quatro P's, a gente tem quatro C's do marketing médico. O primeiro, que é o produto, é a sua consulta, o seu exame, a sua cirurgia. O segundo é o preço, se você só vai atender particular ou vai atender convênio. A praça, obviamente, é a sua clínica. E a promoção é como as pessoas vão saber que você faz o que você faz. E, de tudo isso, eu trouxe esse desenho aqui para ilustrar: preço. Sempre vai ter alguém fazendo mais barato que você. Sempre. Você pode estar aqui, ó. Nos 50 reais ou nos 1.500 reais. preço geralmente está relacionado à qualidade, mas nem sempre. Nem sempre. Porque quando a gente fala de marketing, a gente fala de expectativa e a gente fala de sentimento. Então, se você. Se você atende um paciente no seu consultório particular e cobra R$ 1.500, ele já chega lá com uma expectativa muito alta, muito alta. Você tem que ter um bom café, um ótimo estacionamento, recepcionistas muito, muito educadas. Agora, se o seu paciente vai no SUS, ele chega lá com uma expectativa básica de ter acesso. Ah, eu só quero receber minha receitinha. Não é assim que geralmente acontece? No SUS, ele nem tem a expectativa de que as pessoas coloquem a mão nele. É incrível, né? Eu atendo o SUS até hoje, esses dias, eu falei, Dona Maria, deita um pouquinho que agora eu vou te examinar. Ela fala, nossa, doutor, o senhor até examina? Essa é a expectativa do cliente do SUS. Agora, vamos falar de marketing. Não há melhor chance para vocês desenvolverem uma distância entre expectativa e entrega do que o paciente do SUS. Porque, se ele tem a sensação que praticamente não pagou nada, porque está embutido nos impostos, ele nem sabe disso, mas ele não pagou nada naquela consulta. E você oferece, em vez de um mico-leão, oferece o rei da selva, ele fica tão encantado, que se um dia ele puder pagar uma consulta, ele vai pagar. E, às vezes, aquela pessoa simples que usa o SUS tem um sobrinho, tem um parente que é dono de empresa e que vai lá no seu consultório porque ele vai chegar em casa e vai falar o quê? Caramba, eu fui no médico lá e o médico me surpreendeu. É a maior oportunidade que temos de causar uma excelente impressão é o paciente do SUS, porque ele tem uma baixa expectativa. A gente já tocou nesse assunto, mas posicionamento. Não dá para querermos agradar todo mundo no marketing, então você precisa se posicionar. Posicionamento significa definir claramente qual é o seu nicho. Você pode atender SUS? Pode. Você pode atender particular? Pode. Eu dou assessoria para uma clínica em São José dos Campos que tem 40 salas, custou 3 milhões de reais. E quando eu fui lá a primeira vez, eu chamei o gerente e falei: temos um problema grave aqui, tem até elevador na clínica. Vocês não têm estacionamento. Aí ele riu e falou: não, doutor, a nossa consulta aqui custa 100 reais, os nossos pacientes vêm de ônibus ou eles estão passando na calçada e tem uma moça lá convidando para eles conhecerem a clínica. Posicionamento. Vocês vão ver cada vez mais aparecerem essas clínicas populares, que antigamente a gente apelidava de trambi clínica, mas agora não, tem clínicas populares de altíssima qualidade, altíssima tecnologia. Só que eles miram num público que não vai reclamar se não tiver um bom café, e eles não vão reclamar se tem estacionamento. Isso é posicionamento. Então, onde você vai montar sua clínica? É fundamental. Você vai escolher qual é a sua especialidade, qual é o seu nicho, e aí defina claramente como você quer se posicionar. Quando você vai ficar imaginando como eu vou me posicionar, você tem que lembrar como as pessoas querem que se lembrem de você. É isso. Esse é posicionamento. É, os nossos residentes querem andar de quê? De BMW. É um posicionamento de carro esportivo. Depois que ele casa, começa a ter filho, ele começa para de querer BMW e ele para querer, ele passa a querer ter outras coisas. E olha que interessante esse vídeo. Esse é um vídeo da Volvo, muito caracterizada pela segundos. segurança dos seus modelos, promoveu um teste de impacto radical Jogando 10 modelos zero km de sua gama, envolvendo 10 modelos SUVs de vários portes, sedãs e também modelos state, de uma altura de 30 metros de altura, para testar a segurança dos seus modelos, fazer avaliações e também auxiliar serviços de resgate na preparação para acidentes extremos. O cockpit fica preservado caindo a 30 metros de altura. Então eles falam que eles não vendem carro, eles vendem uma máquina que auxilia a perpetuação da espécie. Olha que maluco esse tipo de posicionamento. Então quando você tem, você passa a ter filhos, você casa, você começa a se preocupar mais com a segurança do que com o status, eles passam a não querer competir diretamente com a BMW, por exemplo, e eles investem em outro tipo de posicionamento, segurança. É isso. Esse, essa é a estratégia na hora que você for fazer o seu marketing. Em relação ao que você quer ser lembrado pelos seus pacientes? Será que é por fazer reconstruções fantásticas? Ou por cirurgias estéticas, por exemplo? Não há problema. Não há o certo e o errado. Você pode fazer os dois. Mas as pessoas vão te lembrar por menos coisas por, por coisas mais objetivas. A grande questão. É que ninguém mais paga as pessoas por quanto eles são bons. Porque se fosse assim, os professores doutores com PHD seriam os melhores remunerados no Brasil. Os professores, de uma maneira geral, seriam, ganhariam muito dinheiro. E não é verdade isso. As pessoas não te pagam por quanto você é bom. As pessoas te pagam por quanto você é raro, por quanto você é único. E aí eu coloquei três perguntas aqui para vocês. Parem para pensar. O que, que você faz lá na sua cidade ou na sua região que ninguém faz? Ninguém faz ou ninguém sabe fazer ou que ninguém consegue fazer. É por esse, é por isso que vão pagar mais pelos seus procedimentos. As pessoas querem a melhor casa do bairro, mas não precisa ser o melhor bairro. Então, às vezes você está sonhando em ser o número um da neurocirurgia do Brasil, como tivemos ontem, um dos melhores neurocirurgias do Brasil com a gente no evento ontem da naden mas as pessoas não querem isso, elas querem o melhor neurocirurgião que ela tem acesso próximo dela. E esse é o foco que cada um de nós precisa ser. Precisa ter. Ah, podemos ser o melhor do Brasil, o melhor do mundo? Podemos. Mas precisamos fazer o que ninguém quer fazer. Eu sou cardiologista, São José dos Campos tem mais de 300 cardiologistas. Desses 300, acho que uns 30 fazem também ecocardiograma. Destes 30. É, só cinco fazem ecocardiograma de adulto e de criança e desses 30 numa cidade de 600 mil habitantes só eu faço eco de recém-nascido em hospitais que não tenham um aparelho porque eu levo o meu aparelho portátil é isso que eu preciso que vocês saiam daqui hoje pensando o que é que na minha região eu posso fazer que ninguém faz esse é o primeiro ponto essa é a sua grande diferenciação seja único seja raro por causa disso, o que é isso daqui? Um tênis, né? E isso aqui? É um Nike. Parece a mesma coisa, é sutil. É sutil. Mas vocês têm que definir isso. ah, é um médico. Eu fico tão triste quando eu recebo um paciente novo e pergunto: ah, doutor, eu era acompanhado por outro cardiologista? Aí eu pergunto: quem era? Não lembro o nome. A moça lembra o nome da manicure, mas não lembra o nome do cardiologista. Não parece um negócio. Por isso que eu brinquei falando da, prof... da, da aula do professor Camargo. É óbvio o porquê. É óbvio o porquê. Porque essa pessoa não criou vínculo nenhum afetivo. Então, para ele tanto faz, era só mais um médico. Nós estamos falando de um negócio chamado branding. É const... E é com ING mesmo do inglês. Ó. É a construção de uma marca que vai desde como as pessoas te olham no primeiro contato, desde o seu estacionamento, desde como a sua secretária trabalha, tudo isso for, é, forma uma coisa que a gente chama de reputação. Antigamente a reputação sempre foi valorizadíssima, né? A reputação offline, na vida real. Cidade pequena, então, se você fizesse uma besteira, era mais fácil você trocar de cidade. Porque ninguém mais ia querer naquele médico que é um carniceiro, por exemplo, ou mercantilista. Isso é branding. Quando lembrar. Alguém aqui, se tivesse uma doença cirúrgica muito grave, gostaria de ser atendido pelo Dr. José Jesus de Camargo? Levanta a mão, por favor. Isso é marketing. Isso é marketing. Ele veio aqui, deu informações para a gente à distância. Mexeu com os nossos sentimentos. É, fazia tempo realmente que eu não ouvia pessoas com tanta formação, porque diploma na parede ele deve ter um monte, mas isso a gente nem precisa saber. Eu nem lembro agora qual a faculdade que ele estava, mas eu lembro e caramba, se eu precisar de um médico realmente para me dar suporte, talvez eu pegue o um avião e vá lá para o Rio Grande do Sul. Isso é marketing. É um marketing tão poderoso que ele, ele citou também na aula dele. É uma. Ele chamou de como? De estúpido. É estúpido a pessoa que tem isso na mão gratuitamente e não aproveita. A chance de formar o seu branding. Olha, aquele doutor cirurgião de tórax, ele é tecnicamente excelente. Mas, se você tiver um mais depois do seu nome, fique preocupado. E sabe o que é o pior? Talvez você não saiba disso. Mas esse caso da cirurgia torácica eu falo mesmo porque tem um cirurgião torácico excelente lá na nossa região, só que quando ele fica estressado, ele pega o bisturi, ele joga no chão. As enfermeiras para entrar no centro cirúrgico, se elas puderem, elas trocam de escala. Ninguém quer entrar com o cara. Vocês estão entendendo? Então ele é tecnicamente ótimo, mas esses mais quebram todo o valor do anterior. Isso é marca Quando a gente fala de marca, a gente está falando ó, autenticidade. Não basta parecer a Mona Lisa e estar na frente da, da placa do Louvre. As pessoas não querem cópias. Você não precisa ser igual ao seu preceptor da residência. As pessoas querem autenticidade. Porque parece a Mona Lisa, mas teve uma. A minha cunhada olhou e falou: quem é? A Mortiça? Pode, então, às vezes, você quer achar que está parecendo a Mona Lisa e estão te vendo como mortiça. Autoridade. Óbvio que a autoridade parte por uma construção fantástica do seu currículo, boa formação, mas qualidade hoje em qualquer mercado é commodity, é obrigação. Então, não adianta você fazer marketing dizendo: olha, eu sou bom, tá? eu sou formado em não sei onde. Isso é o que o médico acha que tem que divulgar. Mas isso não é o que o paciente quer ver. Não faz diferença para o paciente, praticamente isso. Mas faz parte da sua autoridade. Na verdade, a sua autoridade você constrói a partir do momento que as pessoas começam a te conhecer e começam a achar que realmente você sabe o que você está falando. Alcance, afinidade e audiência. Isso tudo está envolvido quando a gente fala de você é a sua principal marca, doutor. Acredite nisso. Falamos aqui um pouquinho de conceito falamos de posicionamento falamos de marca diferenciação e aí vamos falar um pouquinho de estratégia olha lá Google Instagram face olha só duas tarefas que eu quero deixar para vocês para casa porque se você não faz o seu cliente faz então vamos imaginar que eu queira um cirurgião plástico em Manaus eu tenho duas opções: eu vou chegar lá e vou perguntar para os meus amigos. Me encaminha alguém, me apresenta para alguém. Se ele não tiver nenhuma indicação, ele vai colocar a sua especialidade no Google e a cidade. Cirurgião plástico em Manaus. E vão aparecer alguns lá. Normalmente, esse alguns, o cliente interpreta como sejam, que seja o médico que tem maior autoridade ou que tem maior alcance. Então, faz essa pesquisa na sua especialidade e ver se você aparece. Óbvio que o cliente sabe quando está escrito embaixo ó, patrocinado, que também vale. A gente não tem que ter medo de investir em marketing. Pode estar tá lá a clínica do Dr. Cabral embaixo patrocinado. Mas o cliente mais atento ele vai saber que logo embaixo dos patrocinados tem aqueles que têm relevância para Google. Fala, caramba, se tem relevância para o Google, esse cara pode ser interessante. Na verdade, o que isso, o que isso acontece? O que acontece com isso? Ele vai buscar uma opinião do público, mesmo que não sejam os conhecidos dele. E a segunda coisa que o nosso cliente faz é jogar o nome, o seu nome, no Google. Todo mundo já fez isso alguma vez? Se não fez, faça. Se você põe o seu nome no Google e só aparece você lá bebendo, sem camisa, as nutricionistas hoje que mais fazem sucesso no Instagram são as moças bonitas que só postam foto de biquíni. Não é a nossa estratégia como médico. Não é. Mas o seu cliente vai fazer isso, vai pôr o seu nome lá e vai querer saber. Deixa eu ver o que estão falando desse doutor. Se aparecer mais reclame aqui do que é, gratidão e compaixão, como o doutor Jesus falou, você vai ter que começar a rever sua estratégia. Estão entendendo? Porque se você hoje não está. Por exemplo, agora, no meio da aula, deve ter umas oito pessoas olhando para o celular. Brincadeira, não tem nada de mais. Podem levar um susto. Mas é isso, a gente está conectado o tempo inteiro. E não somos só não somos, não somos só nós. Quando eu quero fazer um eco de uma criancinha de quatro anos que vai entrar gritando, em vez de eu fazer sedação, como um monte de lugar faz, eu pego o meu próprio celular, ponho lá na galinha pintadinha e ponho na mão da mãe ou da criança para ele ficar assistindo Galinha Pintadinha e aí deixar eu fazer o eco sem eu ter que sedar. Óbvio que você fica com aquela música, a galinha, o dia inteiro na cabeça. Mas vale a pena, porque você distrai a atenção da criança, você faz o eco e a mãe fala: nossa, doutor, eu não acredito, porque toda vez que ela vai no médico, ela grita. Eu falei, não, não é toda vez. Hoje não gritou. As crianças de cinco anos já estão conectadas. Então, se você hoje não está nas mídias sociais, você não existe. Agora imagina daqui a cinco anos, imagine daqui a 10 anos, quando essas crianças de 10 anos, de 15 anos, começarem a comprar coisas, entendeu? Ah, mas eu não gosto desse negócio. Ok, você não precisa virar um blogueiro oficial, mas você precisa começar a entender um pouco desse negócio, porque as pessoas vão perguntar quem é esse médico, jogar no Google. Você precisa se preocupar com isso. É muito feio para o médico. É, sair distribuindo cartãozinho para todo mundo, querendo, ah, eu dou uma palestra, saio aqui, dou. Isso funcionava muitos anos atrás. Panfletagem, isso é totalmente sem, sem sentido hoje. Então, se você quer caçar borboleta, você pode pegar uma rede e sair correndo atrás dos seus pacientes. É até chato isso. Tem especialidade que quer dar plantão no pronto-socorro só para poder angariar os pacientes para levar para o consultório. Fica chato isso. Qual é a alternativa, se você quiser boas borboletas? Constrói um belo jardim. E construir um belo jardim significa ter autoridade, montar um, uma boa estrutura na sua clínica, ter uma formação sólida e, sobretudo, aprender que as relações humanas são muito importantes, que eu estou deixando para o final. Isso se chama marketing de conteúdo. Porque a pessoa está com dor de cabeça, ela joga no Google, ela joga no YouTube. Se ela está com uma doença grave, ela, ela joga no YouTube para ver se alguém já deu uma palestra sobre isso, para eu quero entender. Pessoas fazem busca atrás de conteúdo. Se na hora que ela for procurar o conteúdo que ela quer, ela encontrar o seu nome, você já ganhou 10 pontos na autoridade. Fala, caramba, esse cara fala bem. Esse cara dá palestra. Esse cara tem e embaixo os pacientes ou, os, ou... as pessoas começam a, a comentar. Isso é fazer um belo jardim. Ah, então a gente tem que fazer material para a internet? É mais ou menos isso. Você pode contratar até alguém para fazer isso. Mas fiquem muito atentos. Normalmente, se você mesmo fizer, o resultado é muito melhor. Por isso que é legal que vocês dominem um pouco. Porque o cliente não quer aquele vídeo profissional com edição fantástica. Não, pode ser o seu vídeo com o seu celular. Em 2016. Eu fiz um vídeo falando. É, você sabe o que é hipertensão? No dia seguinte tinha 5 mil visualizações, eu levei um susto. Foi exatamente quando eu comecei a entender, falei: caramba, 5 mil pessoas em um dia era o que eu via, sei lá, em um ano. E aí eu entendi: caramba, se o paciente que ouviu, a pessoa ouviu aquilo, se ela não parar de tomar o remédio, talvez eu diminua o risco de AVC. 5 mil pessoas em um dia. Hoje o Facebook não deixa mais isso acontecer, tá? porque ele quer que você pague por isso. Mas são momentos. A gente estava fazendo uma caminhada na época do Pokémon GO. Vocês lembram disso? Veio igual Big Brother, né? Vem e some. Mas eu postei um vídeo filmando as pessoas andando na praça. Quase que trombavam, porque todo mundo andando, fazendo caminhada, olhando para o celular. E eu coloquei, eu fiz um vídeo de 30 segundos dizendo: gente, olha que incrível que o Pokémon GO conseguiu fazer. Em um dia ele está conseguindo o que a nossa classe inteira de cardiologista não conseguia. Fazia as pessoas saírem para caminhar. 50 mil pessoas viram esse vídeo de uma maneira orgânica, quer dizer, sem eu pagar nenhum real para o Facebook. Conteúdo. Conteúdo. Postei um vídeo falando que a culpa da crise do Covid era do umbigo. Um milhão de acessos orgânicos, porque eu cutuquei mesmo. Se o cara é Bolsonaro, ele ama cloroquina. Se ele é do Dóia, ele odeia cloroquina. Se ele é do PT, ele xinga, não sei. Fui falando de coisas. Se, se ele tem um emprego fixo, ele quer que todo mundo fique em casa. Se ele é empresário, ele quer que todo mundo vá para a rua. Aí eu falei, caramba, cada um está preocupado com o próprio umbigo. E isso bombou. Gente falando mal também. Ah, vai. Por que você não está fazendo vídeo em vez de não ir atender consulta? Até essas besteiras a gente a gente escuta. Porque a hora que você começa a dar a cara nas mídias sociais, você tem que estar preparado. Você tem que estar preparado para levar porrada. E quase que eu trouxe um vídeo aqui, porque eu já tinha trazido alguns, eu não quis. Em, no, no Rock in Rio de 2002, o Carlinhos Brown, não sei se me arrepia isso, depois vocês procurem. Ele entrou no palco do Rock in Rio e as pessoas começaram a jogar lata, garrafa nele. E ele falou: Vocês podem jogar o que vocês quiserem, eu vim dar amor, vocês jogam o que vocês têm. E levou garrafada. Então é normal. Só que fiquem muito atentos ao seguinte. É uma linha muito tênue, o, a sacada lá de quebrar o padrão, criar conexão, contar história, storytelling. Temos aqui um especialista nisso, né, é, doutor Marcos Flávio? Nós vamos contar histórias. E o doutor José Jesus Camargo contou tantas histórias para a gente, eu não sei nem se ele sabe que o nome disso é storytelling, mas ele usa de uma, com uma perfeição, pode ser natural dele. Definir o problema e apresentar a solução, é isso que o marketing tem que fazer só que você vai levar porrada. Eu falo que é muito tênue a linha do novo, do inovador e do ridículo. Então, a gente vê vídeos de colegas que realmente assim, o cara tentou ser inovador, a, in a intenção foi ótima, mas a Juliana fala, né, vergonha alheia, fala assim, não é possível que o cara postou isso. Então, óbvio que o bom senso também não se ensina muito, mas fique atento. Olha o vídeo Caramba, isso faz sentido? Isso vai agregar valor? Vai somar alguma coisa? Vai ajudar alguém? Vai ser interessante? Posto. Não, não ficou legal, eu não posso. E não é a qualidade do vídeo, tá? Eu tenho um vídeo no Facebook que eu falo sobre tontura. Eu perguntei, você já teve tontura ou alguém que você conhece? Aí a hora que eu olhei o vídeo, estava muito escuro. Aí eu fui deletar, aí eu admito, por preguiça, eu falei, não vou deletar, vou publicar assim mesmo. 150 mil visualizações. No primeiro mês. Depois de um ano e pouco, está lá com 300, 400 mil. Porque o conteúdo era muito bacana. Conteúdo relevante, impacto, quebra de padrão. Isso é um dos maiores exemplos que a gente tem de quebrar o padrão. Eu sei que cada um de vocês aí sentiu um negócio aqui no coração teve um sentimento. Na verdade, é muito é muito forte isso. Eu me lembro de quando a Ayrton Senna morreu, sei lá quantos anos atrás. No ano passado, quando eu tive aqui em Brasília, quando eu pus isso, eu falei assim, soltaram o Lula. Quer dizer, são, são coisas que assustam a gente. Hoje eu nem trouxe nenhum exemplo, mas só para vocês entenderem que quebrar o padrão é o que vai fazer a pessoa... Opa, faz sentido esse, que, que esse cara está falando. Isso aqui vocês vão ouvir muito se vocês forem estudar marketing. Eles falam do funil de marketing. Do lado esquerdo é o funil tradicional. A boca do funil é o cara que ol... você olhou lá uma matéria passando pelo seu Insta ou pelo seu Face, você é um visitante. Mas fala: opa, um curso no Einstein de gestão, clicou, você passou a ser um lead. E olha como é interessante. A hora que você clicar, meu amigo, a inteligência artificial que tem por trás vai te perseguir. É quase aquele vendedor de lógica na hora que você está saindo. Não, mas você não vai comprar mesmo? Não, mas tem aqui, tem uma. A internet faz isso pra gente. Se você lá, eles leem pensamentos, tá? É um perigo isso. Você posta lá, eu quero um tênis, você começa a receber tudo de esporte porque tem uma inteligência artificial por isso. Você passa a ser um lead. E aí, em alguns momentos, você vai, vai, ter, uma, uma, vai, vai ter uma oportunidade e aí, no finalzinho do funil, alguns vão comprar. Agora, esse funilzinho para o médico, ele é muito mais complexo. Muito mais complexo. Olha lá. Primeiro vão ouvir falar de você. Vão ouvir falar bem ou vão ouvir falar mal. É a sua reputação. Vão ouvir falar, porque você está fazendo coisas, você está doando conteúdo, ou porque você está atendendo bem as pessoas, não importa, mas estão ouvindo você. O Bijos não está aqui, mas ele fala que às vezes leva 20 anos para você ter sucesso do dia para a noite. Nossa, o cara explodiu do dia para a noite. que do dia para a noite? Você está há 20 anos fazendo um trabalho, as pessoas ouvindo falar de você, e de repente, do dia para a noite, nossa, virou uma pessoa de sucesso. Ouviu. Te conheceu, começou a se interessar pelos seus assuntos, começa a se relacionar com você. Quando eu falei que você pode contratar uma agência para fazer isso para você, peca nesse ponto de relacionamento. Eu tenho uma amiga que faz oncologia lá na, na nossa cidade, e eu vi que ela contratou, ela começou a fazer postagens, bem bacanas até, muito bem feitas, de doação de conteúdo mesmo, de prevenção de câncer. E aí, uma, aí, eu coloquei lá uma pergunta: oh, parabéns, tá? o que, que você acha disso? E ela não me responde. Então, eu sei que não é ela que faz. Eu perco a chance de criar o relacionamento. Então, ela está pagando, ela está fazendo um investimento bacana, mas ela perde uma chance fantástica de evoluir no funil. Porque depois do relacionamento, dependendo do seu, do seu posicionamento lá na mídia, as pessoas passam a confiar em você. As pessoas passam a desejar ser seu paciente e um dia vira cliente, solicita. E as iniciais formaram o circo de soleio. Eu falei, é uma boa lembrança. Não é um funilzinho, não. O nosso marketing é uma construção de circo de soleio mesmo. É muito mais complexa. Até que o cara decida ser seu cliente. Eu adorei mesmo a aula do professor Jesus, por isso que eu vou citar de novo. Ele fala. Você pode até ter alguns pacientes lá, porque você é o único médico da sua especialidade que atende aquele convênio. Aí os pacientes vão te tolerar, eles não estão te desejando. Olha que coisa estranha. Então preste atenção nisso. E aí? Ah, então você está me dizendo que o marketing, a propaganda, é a alma do negócio. A gente não escuta falar isso desde criança. Primeiro, que propaganda é um dedinho do marketing. Vocês já, já entenderam isso, né? O marketing é algo muito mais complexo. O marketing é o que vai fazer um cliente ou você escolher um em relação ao outro. Isso é o marketing. Mas o marketing não faz milagre. Por que, que o marketing não faz milagre? Porque ele vai levar o cliente a primeira vez na sua clínica ou no seu hospital. Ele só vai voltar lá se você superar a expectativa dele. Ou, no mínimo, equilibrar. E aí, você chega lá, no médico que te olha com essa cara, o diabo veste Prada. É bem isso. Ah, mas o cara é formado, é catedrático, tem PhD, é titulado de não sei aonde, mas te trata com descaso. Esquece, você vai gastar muito dinheiro para mudar essa impressão. E não é só o que você faz. É o que a sua secretária faz. Às vezes a sua secretária ela não entendeu que o cliente é o mais importante da história, da cadeia do negócio. E ela te trata como, você, como se você fosse um Deus. Ela mente para o paciente para te preservar. Para você, ela tem essa carinha, mas para o paciente ela tem essa. Eu, eu brinco, a secretária pitbull. Essa era acabou. Então fique atento a isso. Mas é muito difícil. Tem empresas que criaram os clientes fantasmas. Você contrata uma empresa de cliente fantasma só para eles te contarem como está sendo o atendimento. Porque na sua frente, a sua secretária tem essa carinha doce. Fala macio. E com seu cliente. Não, consulta só para daqui a quatro meses mesmo. Não, como assim? O paciente chegou lá dez minutos atrasado, ela olha no relógio e fala: ah, a senhora está atrasada, né? Ok. A sua guia está vencida. O que o seu. como que a sua secretária está enxergando desse contexto. O que eu acho muito legal de quando a gente começa a falar de marca, de marketing, de propósito, é que a gente começa a falar, caramba, não adianta eu saber esse negócio e a minha equipe não. Tomara que eu tenha criado um pouquinho dessa ansiedade em vocês aí. Porque quando você olha isso, ó, não tem nada escrito, mas você sabe que isso daqui é uma marca chamada Amazon. Esse, esse moço careca é o Jeff Bezos, é o cara mais rico do mundo hoje. Passou o Bill Gates. Está à frente do Elon Musk. Dono de quê? Da Amazon. Sabe por quê? Porque faz 25 anos que ele acreditou e ele sabe que os hábitos estão mudando. Mas ele tem uma premissa. Os nossos clientes devem ser tratados como convidados de uma festa. E nós somos os anfitriões. E é por isso que não tem como a Anadem não ter sucesso. Vocês viram como vocês foram recebidos hoje e ontem no evento é isso é tratar o cliente como se ele fosse um convidado para uma festa, porque é na verdade o que eles são. Por muito tempo pessoas compravam o que você fazia, depois até se interessavam por como que você faz isso? Como que é? Hoje as pessoas não compram nem produtos, nem serviços, as pessoas compram propósitos. E quanto mais sofisticado é o seu paciente, o seu cliente, mais eles vão entender o que é o seu propósito. As pessoas param de tomar Coca-Cola. Ah, eu vou parar de tomar Coca-Cola porque dá estria, e engorda, desentope pia. Pode ser. Mas muita gente fala: eu não tomo Coca-Cola porque é a empresa que mais polui os oceanos. Por exemplo, propósitos. Olha que lindo isso campanhas. Contra o marketing. Contra. E na saúde? Só há um propósito, que é a experiência do cliente. Embora seja um desafio falar depois do professor Ramalho, do professor Ricardo, falar depois do professor é, Jesus Camargo, ele deixou a bola quicando para mim. Porque eu não sei, vocês, quando eu vi lá uma aula de, de, de tecnologia, eu achei que ele fosse falar de super nanoterapia. Nanoterapias, esmiuçar o valor da, da tecnologia e eu teria que fazer o gancho, não, ele já entrou no assunto, deixou a bola rolando, como eu vou deixar a bola rolando para o Marcos também, que vai falar de humanização à tarde. É isso. Qual é o propósito de você ter uma clínica? A experiência do paciente. E isso aqui é um, é um gráfico que eu desenvolvi para ficar muito didático. Aqui no meio está a experiência. Mas antes da experiência propriamente dita, ele tem uma expectativa. E depois ele tem uma emoção, um sentimento. Todo paciente tem uma dor. Todo paciente tem um desejo. Quando é só uma dor, ele vai num pronto-socorro, é uma necessidade básica dele. Ele nem quer saber o nome do médico. Ele quer se livrar da dor. Mas quando você passar a ser um objeto de desejo dos seus pacientes. Aqui o seu ticket médio começa a subir. Aqui você começa a ter valor efetivo. Quando você começa a ser a referência dos seus colegas. Você fala: Opa, se o cara que tem formação é colega, está encaminhando para mim, é muito legal. Porque aqui, na expectativa, que ele vai decidir. Eu vou tomar um remédio por conta própria? Ah, não, eu prefiro. Em vez de ir para o pronto-socorro, eu vou tomar um remédio. Chega lá, você mal atendido, vou ficar duas horas esperando essa dorzinha aqui, eu resolvo. Pronto, é uma decisão. Não, mas agora eu estou com tumor cerebral, eu não quero ir, no, eu quero ir no melhor que eu tiver acesso. É aqui, na expectativa. Por que, que eu comecei a falar disso? Porque quando a gente fala de experiência, a gente está falando de acesso, a gente está falando de atendimento, óbvio, a gente está falando de atenção centrada na pessoa, que é o que mais se escuta falar hoje. Eu não vou entrar em detalhes porque nós vamos ter assuntos à tarde sobre isso. Mas eu também quero deixar a bola quicando para a doutora Edmeia, que vai falar sobre depressão. Imagine o paciente suicida. O cara tem uma dor, pode ser a dor da solidão, que já falaram, e a decisão dele é tirar a própria vida. Não é estranho isso? É, mas acontece. E qual é o primeiro serviço de saúde que um suicida tem acesso, às vezes? Instituto Médico Legal. Então, se a gente não pensar na expectativa lá no, antes dele chegar na clínica ou no hospital, a gente está deixando uma parte falha. Só um exemplo. Expectativa. E aí depois você vai ter um resultado. Também falou logo no começo da aula dele sobre a medicina baseada em evidência. Tudo é medicina baseada em evidência, estatísticas, e realmente, né? A estatística é a arte de torturar os números até que eles confessem o que você quer. Já ouviram essa definição? Nem sempre, tá, Ricardo? Só uma brincadeira. Mas é isso, concorda? O olhar que você vai ter do zero ao 100%, que ele está falando. Até então, os nossos alunos de faculdade estão saindo com o quê? O resultado, o desfecho clínico é a coisa mais importante. E vocês têm que sair daqui convencidos de que é importante, mas não é o mais importante. O mais importante é o sentimento que ele vai levar para casa. Porque senão ele vai reclamar de você. Ou ele vai, se ele adorou, ele vai é, recomendar a você. As pessoas, antes de chegar ao seu atendimento, ela, tá, ela vai avaliar o seu acesso. Olha lá, arquitetura, agendamento, acolhimento, o que eles querem? Eficiência, resolutividade, óbvio. Às vezes o paciente chega no meu consultório querendo um atestado para entrar na piscina. Eles não querem que eu faça um check-up neles dos pés à cabeça. Ele quer ir na piscina à tarde. Então, tem que ser objetivo a ponto de saber: ele não tem nenhuma frieira, pode entrar na piscina. Depois, se ele quiser fazer outras coisas, a gente resolve. Então, defina claramente o que o seu cliente quer. Esse exemplo é só uma brincadeira. Você, o seu, a sua clínica é lá no fundo, você quer a calçada, aquele, que o seu paciente caminhe pela calçada, você põe uma grama bonita e todo mundo faz o quê? Pisa na grama. Eu falo que o cliente é igual água e formiga. Eles vão pelo caminho mais fácil. Aí você chama o pessoal do marketing, eles põem lá, ó, não pise na grama, não adianta. Eu brinco que a gente pergunta, se perguntasse para o Bolsonaro, ele ia falar, pisou, morreu, ok? Não adianta. Você pode criar as regras que você quiser. O cliente vai decidir o que ele quer. Aí você mostra isso aqui para o pessoal moderno de arquitetura e que está atento à experiência do cliente, não é só do paciente, do cliente. Ele fala: opa! já sei o que, que eles querem, resolva o problema. Resolve o problema. O paciente está no centro, isso é óbvio. Esse é o gráfico mais importante da saúde. O paciente tem uma dor e uma história para contar. E aí, qual é o problema dessa, dessa história toda? Em vez de seguirem a lógica do raciocínio médico, que é para a direita, ó, escute uma história, defina o seu exame físico, Palpe, né? põe a mão aos CUT, que também concorda, é o grande gargalo da telemedicina hoje. Em alguns países tem muitos dispositivos para a gente fazer exame físico. Você cria uma hipótese diagnóstica, aí sim você vai pedir algum exame, define o tratamento e volta lá e vê: opa, eu resolvi a dor e o desejo do paciente? Se não, você roda de novo. Isso aqui lembra muito o PDCA da administração. Você cria um raciocínio lógico e checa a cada momento que você pode melhorar e volta na, na pergunta principal: opa, resolvi ou não resolvi? O que está acontecendo hoje? Cheguei no pronto-socorro, paciente jovem com dor de cabeça. O que, que aconteceu com você? Ah, eu vim aqui antes de ontem com dor de cabeça, me deram uma injeção e me mandaram para casa. Voltei ontem com dor de cabeça, palpitação. Já tinha tomado remédio para dor no dia anterior, então o médico pediu uma tomografia da cabeça e fiquei esperando o neurocirurgião ou o neurologista que olhou a tomografia e falou: Você não tem nada, vai para casa. Terceiro dia, volta no pronto-socorro com dor de cabeça. Aí alguém para e fala assim: Vem cá, você está tomando algum medicamento? Vai, vai colher a história da pessoa, o básico. Ah, eu tomo sim, sibutramina. Isso é história real, tá? Se butramina um remedinho para emagrecer, né? Pode dar dor de cabeça, pode dar palpitação. Mas ninguém tinha perguntado isso para ela três, três dias antes. Já gastaram a avaliação do neuro, já gastaram tomografia, já gastaram um remédio injetável. Tira esse remédio, vamos observar, leva esse outro para casa. É por isso que as pessoas reclamam. Só para lembrar aqui, de novo, o mesmo gráfico, olha lá. Resultado. Resultado é o mais importante? Não. Olha o gráfico que o doutor anterior até citou, mas eu trouxe didático aqui para vocês. Se você tem uma, um resultado positivo, com uma experiência positiva, esse cara vai ser aquele que vai amar você, vai indicar para a família. Fez uma cirurgia plástica, o resultado foi lindo, maravilhoso. Ele vai contar para todo mundo. Esse cara vai ser aquele que vai te defender nas mídias sociais se alguém falar mal. Fala assim, não, não, você está falando de outro médico, porque esse aí foi sensacional comigo. Você cria um exército de. uma legião de fãs, quase. Agora, você pode ter um resultado positivo e uma experiência negativa. Vou contar um exemplo prático. A família queria quis falar com o diretor do hospital. No caso, era eu. Recebo, vamos ouvir. A família está muito insatisfeita, o filho está. É uma família chata, viu, doutor? Já taxam o médico. Já taxa uma família de chato. O que, que aconteceu? Não, olha só, eu vim aqui fazer uma reclamação formal e já pus no meu, no meu Facebook. Tá? O médico na UTI prescreveu Viagra para o meu pai de 89 anos? Que absurdo! Não parece um absurdo? eu fui olhar o prontuário. O cara tinha hipertensão pulmonar. O Sindenafio é um remédio para isso. Só que ninguém contou isso para o filho. Olha o que o filho viu lá. Viagra para o meu pai? Esse cara está de palhaçada entenderam? Salvaram a, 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 hipertensão, a hipertensão pulmonar do pai, melhorou a despiné, ótimo. Só que a experiência, mesmo que não seja um fato concreto, gerou um desconforto. Eu estou com uma paciente internada que internou por causa de uma insuficiência renal. Grave, fizemos já duas diálises nela. Só que aí a filha me mandou uma mensagem dizendo, André, testei positivo para COVID e estou essa semana inteira com a minha mãe na UTI. Aí eu avisei o chefe da UTI, o que, que eles fizeram? Pegaram a senhorinha e colocaram no isolamento. Só que ninguém explicou para ela o que aconteceu. Reclamou chorando lá, dizendo que tinham abandonado ela, até a filha que estava todo dia. É aquilo que também ele falou, né? Caramba, agora até minha filha me abandonou, porque ninguém falou que a filha estava com Covid? Simplesmente isso, ó. resultado positivo e uma experiência ruim. E o contrário, pode acontecer um resultado negativo e uma experiência positiva claro que pode o nosso hospital lá em Jacareí é um hospital de referência de oncologia toda semana morre alguém e a família chama a equipe e fala olha eu quero estou aqui para agradecer o que vocês fizeram muito obrigado por esse carinho que vocês fizeram e assim por diante ele vai recomendar você também agora Preparem-se para acionar a nadem se você fizer um trabalho que não, que, mesmo que não seja sua imperícia, sua negligência, mas que por algum motivo deu um resultado negativo, e na hora que a família chegar para falar para você, você quiser culpar a família, por exemplo. Não, mas também não fez repouso, aposto que pegou peso, por isso que a cicatriz está assim. Ou porque. No... A gente tem uma mania de ficar arranjando culpado e tentar de devolver a culpa num bate-pronto. O americano lá de Cleveland, ele chama de HART. São, são, são as cinco letras que falam assim, primeira coisa, escute o paciente. Segundo, peça desculpa. É, agradeça dele estar tá te trazendo a oportunidade de melhoria. Aproveite isso para melhoria contínua, para que não aconteça de novo. Pô, a enfermeira cometeu um erro hoje. Você não abre uma não conformidade, não retreina a equipe. Daqui a uma semana vai acontecer de novo. A gente sempre tem chance de ressignificar. Eu tenho apelidado muito. É, em, a gente tem os, as brigadas de incêndio nos hospitais. A gente devia ter as brigadas de experiência. Oh, equipe de experiência. Boa essa ideia, não é? Oh, tem, em vez de falar, oh, aquela família é chata. Falar, oh, essa família tem... Algumas questões. Vamos ficar atentos e vamos lá tentar ressignificar esse problema? O paciente veio reclamar da UTI porque o médico do pronto-socorro falou que era um AVC e chegou na, na UTI, a tomografia era normal. Que absurdo é esse? Alguém tinha que explicar: olha, o AVC isquêmico, às vezes na primeira etapa, pode dar uma tomografia normal. Ah, bom, mas ninguém me falou isso. Vocês estão entendendo o que eu quero dizer? Apaga o incêndio na fagulha. Porque senão vão dar trabalho para as equipes de. De direito. E é por isso que faz tanto sentido numa aula, num, num encontro de direito e bioética, a, a, uma aula falar sobre tecnologia e associar diretamente com esses fatos de sentimento, compaixão e tal. Eu falar aqui de marketing, porque é uma estratégia. Mas é uma estratégia que você pode fazer até gratuitamente é uma questão de mentalidade. Se você, que é o dono da clínica, não tiver essa mentalidade, você não está nem aí se a sua secretária é uma pitbull. É isso que vale a pena cutucar. E aí você pode ser processado não porque você errou, porque a sua secretária deu a informação errada. E não adianta você querer culpar a secretária, porque a responsabilidade é sua. É diretamente relacionado à satisfação do cliente com o quanto ele vai te recomendar. E esse é meu último slide, dizendo exatamente isso. O paciente tem que estar em primeiro lugar. Quando? Em todos os momentos, em todas as situações em todos os lugares. E aí eu te pergunto, então o cliente tem sempre razão? Claro que não. O cliente pode te pedir coisas ilegais, imorais, antiéticas e fora de evidência científica. Então ele não se... nem sempre ele tem razão. Mas a atenção tem que ser sempre nele. E para fechar eu vou colocar mais um vídeo de 30 segundos. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, yep. you're shot down in May. I know I'm gonna change that tune. When I'm back on top, back on top in June. I say that's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks. Stomping on your dreams. And if I didn't think it was worth one try, I'm gonna roll myself up in a big ball. Não sei se vamos ter Red Bull, Heineken no almoço, né, Dr. Raul? De qualquer maneira, percebam, não falaram do produto, não falaram de promoção, não falaram de preço, colocaram uma mensagem de responsabilidade social. Então é isso. É isso que a gente precisa imaginar na hora que você for criar a sua estratégia de marketing. Como você quer ser lembrado? Essa é a ideia. Espero ter colaborado com vocês. É, obrigado pela paciência. Espero encontrá-los nas mídias sociais e, e reforçando o que o professor Ramalho já tinha comentado. Toda quarta-feira a gente tem um, um encontro é, no YouTube da SobraMex, patrocinado pela Anadem, para falar sobre assuntos que a gente não teve na faculdade. Então, vocês são nossos convidados. Tá certo? Muito obrigado e até mais tarde.